da frente que as abelhas tá pra querendo passar. Não toma a frente das abelhas não, hein? Chega duas, três, ó. A caixa dela aí, ó. Tem um aqui sendo vigia aqui da caixa. Não sei porque ela tá aqui. Não sei se é porque ela cansou. Já gostou, se inscreva no canal.